Bom dia, todas e todas. Estamos aqui com o um webinário para discutir a resolução número 40 do Conselho Nacional de Direitos Humanos, que é uma resolução que trata dos direitos humanos da população em situação de rua. Na verdade, é o primeiro marco normativo brasileiro que trata com amplitude dos direitos humanos da população em situação de rua. A gente espera, claro, que essa resolução ela possa inspirar o Poder Legislativo, porque ela ainda não é ainda uma lei, mas a gente espera que ela possa inspirar o Poder Legislativo e ela tem essa amplitude de tratar de vários direitos, porque foi uma resolução elaborada a muitas mãos, de forma participativa, de forma dialógica. É uma resolução efetivamente democrática e que impulsiona os rumos da nossa democracia para adiante, né? No momento em que nós vivemos tantos retrocessos de direitos humanos, a gente ganha um novo horizonte, uma nova janela, que é essa resolução. E para a gente começar a falar dessa resolução, eu vou convidar o Leonildo José Monteiro Filho para dizer para nós o que significa essa resolução. Leonildo, é com você. Você que é representante do Movimento Nacional da População em Situação de Rua. Seu microfone não está ligado, Leonildo. Você vai, liga o microfone e começa de novo. Bom dia, doutora Mai Bom Lac, né? Conselheira dia. Nacional do Presidente do Conselho Nacional de Direitos Humanos, doutor Renan, Marquinho, coordenador, né, do Movimento Nacional de Rua, coordenador dessa comissão, né, de direitos humanos da população de rua, ao senador Fabiano Catarata, Débora Pinheira, Kel, Marcelo e demais. E dizer, em nome do Movimento Nacional da População em Situação de Rua, que essa resolução 40, né, é um ganho. É sem palavras, né? No momento que vivemos, o país vive, né, na conjuntura do aumento do conservadorismo, né, da ditadura disfarçada, né, o fascismo, né, e o aumento da violência, do extermínio da população em situação de rua, né, do extermínio dos recursos das políticas intersetoriais da população de rua, tirado por esse governo. Bolsonaro, né, reduzindo os recursos na área social, na saúde da população de rua, né, a gente conquista pelo Conselho Nacional dos Direitos Humanos, né, essa resolução, que é um mecanismo, né, de orientação ao sistema judiciário, ao executivo, né, e outros, né. E aí temos dever agora, como Movimento Nacional da População de Rua, dessas como sociedade civil, junto com os parceiros, fazer que na prática ela funciona, né? É um ganho, né? E agora os movimentos sociais, a sociedade civil, a gente, junto com o Conselho Nacional de Direitos Humanos, a gente tem que implementar. Agradecer muito, né, Marquinhos, a gestão aí do atual conselho, né, somente do presidente que tem desempenhado, né, ali na comissão, a pastoral do povo, a ANADEP, né, e outros parceiros, né, campanha, Criança Campanha de Rua, né, também fora do Rio de Janeiro, Criança Campanha, e é de certo que tem ali naquela comissão, contribuiu aí para essa comissão, né, e dizer que são de parabéns, né, e que a gente vai fazer de tudo, principalmente o Movimento Nacional da População de Rua, junto com os parceiros, para dar visibilidade e fazer que aconteça. E obrigado a todos e a todas. Então, eu fiz uma abertura bem rápida, porque a gente estava bem preocupado com a participação do Leonildo. O Leonildo disse que está com só 15% de bateria no celular e está chegando de viagem. Então, a gente fez uma abertura rápida para garantir a participação dele, porque ele, de fato, ele foi quem impulsionou a existência dessa resolução, né? O Leonildo está no Conselho Nacional de Direitos Humanos, o Movimento Nacional da População em Situação de Rua está no Conselho Nacional de Direitos Humanos, fez com que nós tivéssemos essa resolução. Então, é extremamente importante daí a gente pensar que a participação dos atores sociais,
né, nos conselhos e no controle social das políticas públicas é revolucionário. É o que, de fato, possibilita a construção de diretrizes para políticas públicas que, de fato, atendam os interesses dessas populações. Então, começando, continuando, eu não me apresentei, meu nome é Luísa de Marilac, eu sou promotora de justiça no Distrito Federal e estou, no momento, no Conselho Nacional de Direitos Humanos, representando o Conselho Nacional de Procuradores Gerais. E tenho, com muita honra que eu participei dessa comissão, da Comissão da População em Situação de Rua no Conselho Nacional de Direitos Humanos e da elaboração a muitas mãos dessa resolução. De fato, assim, foi uma resolução que ela não tem um pai, uma mãe, um nome, porque ela foi... Se eu tiver que dar um gestor para ela, o nome desse gestor é o diálogo. Foi uma resolução construída com base no diálogo, com base na troca, com base na busca de consensos, na busca de entendimento, e na investigação profunda sobre as necessidades humanas da população em situação de rua. E eu acho que isso é um marco que precisa ser enaltecido. Então, sem mais delongas, eu passo a palavra para o nosso presidente do Conselho Nacional de Direitos Humanos, o Renan Soutomayor, que antes de ser presidente no Conselho Nacional de Direitos Humanos, eu já conhecia participando da comissão da população em situação de rua e como uma referência nessa temática. Então, assim, eu sei que para o Renan é muito importante ele estar na presidência do Conselho Nacional de Direitos Humanos no momento em que o Conselho Nacional de Direitos Humanos dá esse passo tão importante, que é a construção desse marco normativo muito original no que diz respeito às normas internacionais, né? Eu acho que talvez a gente não tenha outra normativa internacionalmente falando, com tanta amplitude e com tantos detalhes a respeito da população em situação de rua como essa que nós conseguimos construir no Conselho Nacional de Direitos Humanos, sob a gestão aí desse presidente que tem esse compromisso tão histórico e pessoal também com essa luta pela população em situação de rua. Renan, é contigo. O que significa essa resolução número 40? Essa acho que é a pergunta para todo mundo. Sim, hoje, né? É verdade. Então, bom dia a todos e todas. Agradeço muito as palavras, Luísa, que foi, que sempre é, e para a resolução Pop Rio também foi fundamental, sempre o olhar técnico e sempre burilando o texto também é muito importante. Leonildo, grande companheiro de luta também, histórica, como disse a Luísa de Marilac também, eu participava antes da presidência do CNDH, eu participava da comissão como representante da Defensoria Pública da União e do GT Rua. E aí eu já tinha também, conhecia tanto outros companheiros de luta, o Marquinhos, quanto o Leonildo. E muito, muito feliz de estar aqui. Um abraço também, senador e conselheiro de Direitos Humanos, senador Contarato. Muito feliz dessa pauta da população em situação de rua. O senador vai poder falar também dos projetos de lei que ele está apresentando. Fico muito feliz da gente ter um momento, nesse momento que o Leonildo falou, né, um momento difícil em relação a direitos humanos, mas a gente está podendo aqui debater com tantos defensores e defensoras de direitos humanos a construção dessa resolução. Então, para mim, é muito realmente emocionante poder, na minha gestão, essa resolução, ela tem mais de um ano de construção, então ela começou na gestão da presidência, né, do Leonardo Pinho, e agora a gente conclui na minha gestão enquanto presidente. Então, eu fico muito feliz. Essa é uma resolução realmente única, porque quando a gente pensa em população em situação de rua, o que a gente verifica, e isso não é uma particularidade do Brasil, é uma particularidade, infelizmente, na maior parte do mundo é assim. A população em situação de rua, ela é invisibilizada em relação a direitos. Ela é visibilizada apenas no aspecto repressivo. Então, para o direito penal, para questões de higienização, quase que no mundo inteiro a gente percebe esse olhar estigmatizante da população em situação de rua. Teve um relatório
de 2015, da relatora de habitação adequada, Leilane Fará, que ela faz uma observação sobre isso. Ela fala, analisando até o olhar do direito internacional de direitos humanos, dos tratados internacionais de direitos humanos, como a população em situação de rua é invisibilizada. Quando a gente pega os objetivos de desenvolvimento sustentáveis da ONU, não tem menção ali. Fala de miséria extrema, mas não fala de população em situação de rua. E aí a gente vive numa pandemia em que a principal recomendação é o isolamento social. E as pessoas em situação de rua? Como vão fazer esse isolamento social? E na resolução, a resolução ela é muito ampla, a gente tentou tratar de forma complexa e de forma aprofundada as várias questões. Quando a gente pensa em população em situação de rua, muitas vezes também, acaba pensando apenas na assistência. A gente tem no Brasil, historicamente, um olhar só da assistência. Mas e o direito à moradia? E o direito à saúde? O direito à educação? O direito à cultura? Tudo isso tem que ser observado. A pessoa em situação de rua como pessoa complexa e como ser humano. A gente vai trazer depois, o Marquinhos vai poder falar melhor. A gente sempre teve uma separação entre população adulta e criança e adolescente nas políticas para a população em situação de rua. Aqui nessa resolução é o primeiro documento que traz realmente um olhar tanto para criança e adolescente quanto para adulto, todas as questões interseccionais, a questão de gênero, mulher em situação de rua, fazendo um trabalho, no meu mestrado eu pesquisei a relação da situação de rua com a Defensoria Pública, e a gente vê a situação da mulher é muito pesada, quantos estupros acontecem na rua. Então, assim, a gente tem que ter esse olhar também da mulher, a população LGBTI. Muitas pessoas vão para as ruas porque a família não aceita a orientação sexual dessas pessoas. Então, por a pessoa não poder ser quem ela é, muitas vezes a família expulsa ela de casa. E aí as pessoas sofrem muitas violações. Então, a gente tem que ter esse olhar. Não pode ser um olhar exclusivamente unitário de uma questão apenas. A gente tem que ser um olhar complexo. E uma coisa que, assim, quando a gente fala da invisibilidade da população em situação de rua, ela é tão comprovada que quando a gente pensa no... Para você buscar uma política pública, o que a gente tem que saber? A gente tem que ter dados, né? E aí você pensa, pô, então o IBGE, o censo, para saber a população brasileira, quantos somos? O que acontece? O censo não computa as pessoas em situação de rua. Chega a ser surreal, muitas vezes quando a gente fala isso, as pessoas nem sabem disso, mas quem trabalha e quem tem essa trajetória de direitos humanos com a população em situação de rua sabe disso. Então, a gente incluiu, inclusive, para que na resolução também que o censo do IBGE compute as pessoas em situação de rua. Essa é uma demanda que está judicializada, tem uma ação civil pública proposta pelo colega do Rio de Janeiro, Thales Treger, e que eu propus também. Nós propusemos em 2018 essa ação, tivemos uma sentença favorável, o IBGE recorreu e está suspenso o efeito dessa sentença. E a gente espera que o TRF da segunda região confirme a necessidade de incluir a população em situação de rua no censo. Porque é o que eu estou falando, como é que a gente vai fazer política pública se a gente não sabe quantas pessoas tem? Por exemplo, se a gente tivesse um censo realmente real dessa população, agora, na pandemia, a gente poderia agir de uma forma mais efetiva para a população em situação de rua. Só que, infelizmente, não é o que acontece. A gente sabe no Brasil quantas cabeças de gado existem e a gente não sabe quantas pessoas em situação de rua existem. Então, é fundamental a gente ter esse olhar. Eu sei que o conselheiro e senador Fabiano Contarato também tem um projeto de lei nesse sentido para incluir a população em situação de rua no censo, e eu entendo isso como fundamental. Isso acho que é o início para a gente poder cada vez mais construir essa política pública. Uma outra questão que eu acho importante, que na resolução faz menção também, é a centralidade do direito à moradia, a centralidade
do direito à habitação. Você não pode, simplesmente, como é hoje, o que, que acontece? Hoje a gente não tem uma política efetiva de acesso à moradia para a população em situação de rua. A gente tem os centros POPs, que são centros de referência da assistência social para a população em situação de rua, albergues, mas não falando que tem que fechar os albergues, não é isso. Mas a gente tem que ter uma política de acesso efetivo à moradia. A gente vê que, como albergue, ele não resolve o direito à moradia. Porque eu, por exemplo, atualmente estou... hoje eu faço transmissão do Rio, mas eu estou morando em Cuiabá. E aí, em Cuiabá, tem, graças a uma ação civil pública da Defensoria Pública do Estado, salvo engano, em parceria com o Ministério Público do Estado, conseguiram um acesso a um hotel que a população em situação de rua fica durante a pandemia. Mas o que acontece? A gente percebe que isso não é a casa, porque as pessoas em situação de rua que estão agora nesse hotel, elas querem ter suas regras próprias. Então, gera uma série de conflitos. Por quê? Porque acaba sendo um espaço onde abriga cerca de 90 pessoas, só que as pessoas não podem fazer suas próprias regras, porque está num espaço público, muita gente. Então, a gente tem que garantir o que no direito a gente chama do mínimo existencial, porque estar em situação de rua já é uma violação de direitos humanos. Essa que eu acho que é a questão. E nesse relatório da ONU, da Leilani Fara, ela fala muito sobre isso. Estar em situação de rua já é uma violação de direitos humanos. A gente tem que tirar o olhar, um olhar caritativo, e percebeu a importância de um olhar de política pública. E o que a resolução faz é trazer esse olhar de políticas públicas de forma intersetorial. Eu não tenho como apenas, como eu falei, assistência atuar. Tem que ser assistência articulada com a saúde, com trabalho e emprego, com habitação. E, nesse sentido, é fundamental a gente ter esse olhar. O sistema de justiça também, a gente vai ter um conjunto de lives, que essa é uma live mais genérica, para apresentar a resolução 40, mas a gente vai ter lives específicas sobre cada temática. Então, por exemplo, o acesso à justiça. É fundamental ter esse olhar do acesso à justiça para pessoas em situação de rua. A gente, inclusive, fez um ofício agora para o CNJ, e a gente tem o privilégio no CNJ, no CNDH, a conselheira que representa o CNJ no CNDH, a conselheira Flávia Pessoa, ela é da Comissão de Acesso à Justiça e Democratização do Acesso à Justiça. Eu conversei com ela sobre questões fundamentais, por exemplo, questões envolvendo o comprovante de residência. Muitas vezes, na Justiça Federal ou nas Justiças Estaduais, simplesmente a falta de comprovante de residência impede o acesso à justiça. O juiz extingue sem julgamento de mérito o processo. A gente faz menção que a falta na resolução, que a falta de comprovante de residência não pode ser empecilho para o exercício do direito. Isso, assim, alguém do direito com uma visão formal vai falar: ah, mas a resolução não precisaria falar isso. Infelizmente, precisa. A gente percebe que no Estado brasileiro, coisas óbvias, a gente tem que explicitar, porque, infelizmente, nem todo mundo tem esse olhar. Muitas vezes, o operador do direito tem um olhar formalista e que ignora a situação de hipervulnerabilidade que vivencia a população em situação de rua. Então, caminhando para também ouvir os outros membros da mesa, agradecer muito, falar que essa resolução ela é fruto da construção de muita gente, muitas pessoas, sociedade civil, ANADEP, ANADEF, DPU, Movimento Nacional de População em Situação de Rua, Movimento de Meninos e Meninas de Rua, vários consultores que participaram. A gente abriu consulta pública sobre essa resolução, e essa resolução ela não teria sido construída se não tivesse o apoio dos vários setores, tanto do poder público quanto da sociedade civil. A gente tem, por exemplo, a parte de assistência. Pô, foi a Bárbara, que é da comissão, que sempre construiu com todo cuidado a parte da assistência. Então, assim, a gente teve um trabalho de vários amplos. Só que o que acontece? Essa resolução, ela só vai, aqui caminhando para encerramento, ela só vai ser efetiva se a sociedade civil, se os operadores e operadoras do direito se apropriarem dessa resolução e começarem a cobrar.
A gente vai cobrar, o CNDH a gente encaminhou para todos os estados, mas a gente precisa de vocês também, de todo mundo, dos defensores e defensoras de direitos humanos da ponta, batalhando para tornar realidade a Resolução 40 do CNDH. Muito obrigado, Luísa. Passo a palavra para você com muita felicidade. Então, Renan, que bom que você pôde estar participando desse momento, né, em que, como presidente do CNDH, está lançando essa resolução tão importante, como você falou. A gente tem uma perspectiva aqui de fazer 5 webinários sobre a resolução. Esse é o primeiro webinário para apresentar esses aspectos gerais, esse início do próprio documento. A perspectiva é que a gente possa estar movimentando a discussão em torno dessa resolução para que a gente que ela não fique só no papel, né? É muito importante para a gente que essa resolução ela não fique no papel. Ela foi uma resolução construída num contexto, e ela terminou essa construção nesse contexto de pandemia, um contexto que mostra para a gente, né? Ressalta para a gente as questões tão frágeis das políticas de atendimento a algumas populações, e no caso da população em situação de rua, a pandemia trouxe essa situação muito crítica, né? No sentido da necessidade de novos desenhos de uma política mais consistente, né? E essa resolução, ela traz esses desenhos, e ela traz esses desenhos abordando a pessoa humana nas suas vários aspectos de desenvolvimento, né? Então, assim, é a pessoa adulta, a pessoa criança e adolescente, a pessoa mulher, a pessoa LGBTI, e aí eu acho que nesse contexto dessa reunião, dessa amplitude, né, dessa abordagem, é que a gente vê aí o movimento nacional dos meninos e meninas de rua trazendo as questões relacionadas aos direitos das crianças e adolescentes que, infelizmente, vivenciam a situação de rua e que são contextos muito próprios e que, na verdade, a gente tinha abordagens muito localizadas, ou no campo da saúde, ou no campo da assistência, mas a gente não tinha essa abordagem ampla que a gente está inaugurando com a resolução número 40, esperando que ela inspire, né, tanto o Poder Legislativo como outras normativas. E aí eu vou passar a palavra, então, nesse momento, para o Marquinhos, que é do Movimento Nacional de Meninos e Meninas de Rua e que nos ensina a todo momento no Conselho Nacional de Direitos Humanos a ter esse olhar para criança e adolescente, né? Eu acho que criança e adolescente como sujeito é uma das últimas conquistas que nós tivemos, né? Na paleta de direitos humanos, a criança e adolescente como sujeitos. Então, e o Marquinhos traz isso com muita ênfase, tanto no seu discurso como na sua atuação e na coordenação dessa comissão que elaborou a resolução número 40, ele trouxe isso de forma que a gente consegue, durante na resolução, ver, né, os direitos de crianças e adolescentes espelhados em toda a resolução. Então, Marquinhos, é contigo para dizer o que significa essa resolução número 40 para nós. Luísa, eu acho que a gente teve um problema técnico, porque o Marquinhos caiu aqui. Ah, e o Marquinhos saiu da reunião. Ele não estava conseguindo abrir a câmera dele e ele caiu. Ele está entrando, ele já acabou. Ele acabou de entrar. Está entrando aqui agora. Marquinhos, abra sua câmera. Oi. Acabei de. Luísa, desculpa. Eu estava ouvindo você bem, aí. Ó, você tá de lado agora. Consegui abrir a câmera, mas agora eu consegui. Opa! Eu mudei, eu estava no computador, vim para o celular. Que bom! Eu acabei de apresentar você e dizer o quanto você foi importante para nós termos essa visão da criança e adolescente como sujeito de direitos, né? Em toda essa resolução, a gente passa a resolução inteira vendo os direitos de crianças e adolescentes, né? Então, na trajetória dessa conquista
dessa subjetividade de direitos humanos de crianças e adolescentes, que você luta por isso, e aí eu queria que você falasse, então, um pouco sobre o significado dessa resolução nesse contexto todo que estamos vivendo. Obrigada, Luísa. Boa tarde, né? Comecinho da meio-dia, boa tarde para todas que estão nos acompanhando, ao nosso querido presidente, companheiro, amigo Renan, ao Fabiano Contarato, nosso conselheiro e nosso querido senador, e ao meu amigo de muitas caminhadas em conjunto aí, o Leonildo. E a todos que estão nos assistindo, o apoio aí da nossa Secretaria Executiva do nosso Conselho. Bom, essa resolução para nós, ela nasce num momento, né? Esse momento dela, sempre na história, vai se produzindo, as lutas, vai tendo sempre o que nós podemos chamar, né? Da ação e da reação. Acho que essa resolução 40 do Conselho, ela dialoga com esse momento da sua história. Veja bem, né, nós das crianças que militamos, viemos da rua também, atuamos com criança, adolescente em situação de rua, trabalho infantil, abuso sexual, meninos no SINASE, de famílias empobrecidas, né, uma população que tem na sua pele ainda o traço forte da efeitos, né, do processo escravocrata que o Brasil teve, a opção de não inclusão de milhões de brasileiros e brasileiras depois da Lei Áurea incluir, de fazer política para essa população. Esse ano, essa resolução vem com essa natureza, né, onde que o Brasil, lamentavelmente, volta depois, com todo esse processo histórico que nós estamos falando, ele começa a ter melhoras na diminuição da pobreza, né? Nós tivemos um baita de uma... Ficamos alegres, né, quando nós percebemos que o Brasil saiu do mapa da fome. Isso para nós foi muito, muito importante, né? Quando nós percebemos que a mãe dos meninos e das meninas, que os pais, né, que o salário mínimo, a questão dos avós, vinha ganhando todo pouquinho, para a gente, inclusive, muito pouco, mas vinha ganhando consistência ano a ano, e isso impactou em várias áreas, impactou nas crianças em situação de rua, no trabalho infantil. Então, essa pobreza, né, ela é histórica, ela é social, ela é racial no nosso país, tem o nosso povo, os irmãos também, os povos indígenas, né, que sofrem esse olhar de colocar essa parte significativa, a maioria da população brasileira, como uma segunda categoria. Então, quando olha para nós, nos olha como segunda categoria. E nós estamos lá nesse grupo, né, do Brasil que nós podemos chamar da pobreza ou da extrema pobreza. Onde, veja bem, no momento da história, se aparece até a nível internacional, né, as pessoas, né, que têm aversão a pobre. Né? E pessoas que agora a gente acompanhando aí algumas notícias, vocês viram um caso aí em Brasília de uma moça, né, que está em investigação trabalhando numa pizzaria, que o cara falou que não podia, que ela não tinha como atender ele, que uma pessoa que atende não pode falar. Então é essa coisa histórica, né, desse olhar dessa elite, da extrema pobreza que nós vivemos. O olhar que tem de olhar essa população como de segunda categoria. Já fala para nós, né? O Coimbra vai falar que são classes perigosas. E a Márcia, que está nos acompanhando, a nossa querida Márcia Gatto, que é uma das pessoas da comissão, da Rede Rio Criança, fala assim, que ela vai dizer, e os estudos apontam que são sujeitos indesejáveis. Então, esse é o contexto. Esse é o contexto dos últimos tempos, né? Que aparece que vai aparecer que o Conselho, muito atento ao que está acontecendo, muito conjunto com os movimentos sociais. Porque, Renan, uma coisa boa do nosso Conselho é que a gente fala o seguinte: o Conselho só é importante se o Conselho ele é um espaço que ele dialoga, ele é o mediador entre o que as ruas pedem, a vontade das ruas com o Estado.
com o poder público. E exatamente essa necessidade da resolução era a necessidade das ruas. Nas ruas, estou falando no sentido mais amplo, né? Dos movimentos sociais, etc. Essa era uma vontade, né, de nós pudéssemos dialogar, porque um olhar extremamente fragmentado. Então, veja bem, nós colocamos no, nesse documento, para ter uma ideia, quem está nos acompanhando, vamos pensar no Disque 100 e criança e adolescente em situação de rua. Se você olhar os números que o Disque 100 nos apresenta de criança de rua, é um número que mostra exatamente que nós somos indesejáveis ou somos invisíveis, porque os números não aparecem. E quando você pergunta, se você vai lá na criança e adolescente, lá está o trabalho infantil, mas não fala se o trabalho infantil é com criança de rua. Tem a violência sexual, mas não fala se essa criança vítima dessa violência é uma criança de rua. Quando vai passar os dados, tem várias categorias, mas a população em situação de rua, na população infanto-juvenil, ele é invisível. Aí nós falamos, beleza, então nós vamos recorrer, porque tudo bem. Então, mas nós somos a maioria negra, né? Só que você vai lá também nos levantamentos que tratam sobre a questão do racismo, lá também nos coloca uma invisibilidade dessa criança e desse adolescente em situação de rua, de origem negra ou origem indígena. E depois, para dizer como é o olhar da fragmentação, aí nós temos, que é um avanço no Disque 100, o reconhecimento de violações contra a população em situação de rua. E aí você vai ver também que, basicamente, então, essa questão, quando entra, estou falando de maiorias, né? A gente sabe que tem meninas também, que tem população LGBTI, mas quando entra um adolescente, 14 anos, negro, em situação de rua, ele é computado na Pop Rua, lá no Disque 100, ele vai para o segmento que trata de violência contra racismo, ou ele vai para criança e adolescente. Nenhum desses locais trata ele como uma criança em situação de rua. Então, para nós, a resolução, eu vou entrar agora um pouco para discutir isso, eu acho que ela é fundamental, porque ela traz uma outra coisa importante, né? Nós saímos das caixinhas, né? E uma das caixinhas, eu fiz uma pergunta aqui na região, senador, no período agora eleitoral, né, teve uma mobilização nossa para pautar o tema das questões das populações em situação de rua e as eleições. E eu fiz aqui nos WhatsApps que eu acompanho aqui, dizendo se tinha vereador com proposição ou os mandatos, né, majoritário, se tinha alguma proposta, tanto dos prefeitos como para vereador, para a população em situação de rua. Bom, não é de se estranhar, a grande maioria não apresentou tema nenhum sobre isso. Mas os que lhe apresentaram, Renan, é impressionante. 99% vai apresentar tudo para assistência social. Então, nós não discutimos a população na situação de rua. Esse, para mim, é um dos valores fundamentais dessa resolução. Ela, para nós estamos discutindo isso, nós estamos montando estratégia, ela vai ser um instrumento que vai estar debaixo dos nossos braços, vai estar na nossa mente, nas nossas mãos, para quando a gente for atuar junto ao poder público, junto à sociedade civil, junto aos órgãos de Estado, para dizer, olha, primeiro nós temos que ampliar como se trata da assistência e o direito à educação de quem está na rua e o acesso ao conhecimento universal. Depois nós temos na saúde. A saúde ainda tem algumas coisas, mas há uma dificuldade, por exemplo, o entendimento de quando fala a população de rua, de você incluir criança e adolescente. Então, olha, uma invisibilidade da invisibilidade, né? Então, quando nós vamos para o mundo do trabalho, de novo, tem que ser uma luta permanente. Quando nós vamos entrar o problema de moradia, né? No Brasil tem mais casas sem habitantes do que famílias que precisam de moradia. E nessa luta grande, a população em situação de rua, simplesmente, ela some, ela não aparece. Então, uma luta é enorme. Quando vamos falar da segurança pública, esse é um dado importante, que num levantamento feito pelo pessoal, inclusive, que está nos acompanhando, uma pesquisa que foi apresentada agora em 2020, quando vai tratar da questão da... perguntando, né, para os órgãos de Estado que trabalham com a população em situação de rua, qual que é a principal violência que eles entendem contra criança e adolescente. E os serviços que tem, que atua com essa população,
na maioria indicou que o problema da violência contra a criança em situação de rua está no âmbito familiar, interfamiliar. E aí essa mesma pergunta na pesquisa foi feita para os próprios crianças e adolescentes em situação de rua e os trabalhadores, educadores sociais da sociedade civil que trabalha com essa população. E foi unânime a fala dos meninos e a fala dos trabalhadores da sociedade civil. Vão dizer que o principal violador dessas crianças e adolescentes são os agentes do Estado. Entre eles, o destaque principal vem para as forças de segurança pública. Então, você vê que tem um descompasso, né? Porque está muito centralizado quando pensa na atenção e que nós levantamos também. Quando pensa em criança em situação de rua, a última medida que está baseada no Estatuto da Criança e Adolescente vai dizer que é o acolhimento institucional, que é na assistência. E nós vamos perceber que a política pública é exatamente uma medida excepcional vira uma regra, porque o que se tem mais para criança em situação de rua é acolhimento institucional. Então, com isso, falta outras políticas interagirem, outro segmento das políticas públicas intersetorial, para nós pensar em direitos humanos e pensar nos direitos da população em situação de rua, para nós hoje é nós dizermos, não queremos sair da assistência, mas só assistência não dá conta e não tem que dar conta da complexidade que é falar da população em situação de rua. Essa resolução, ela traz esse elemento para nós fundamental, na nossa visão, um elemento estruturante. Inclusive, eu acho que venha colaborar, venha dialogar muito com outros conselhos, entre ele o próprio Conanda, porque das diversas atividades, resoluções que o Conanda fez, das diretrizes nacionais de atendimento à criança em situação de rua, a centralização ainda ficou na assistência. Então, nós discutimos o acesso, estratégia da educação, da Secretaria Estadual, do Ministério da Educação e das secretarias municipais, em como a educação tem que se envolver na temática da população em situação de rua, como facilitar o acesso ao conhecimento, ao conhecimento sistematizado que está na educação. Você discutir a moradia, porque hoje é uma situação triste que nós temos. Quantos jovens eu acompanhei com 17 anos que entram numa crise profunda, porque demora para entrar no acolhimento institucional, porque acolhimento institucional quase não acolhe criança de rua. Quando acolhe, eles são difíceis para entrar, são difíceis de permanecer, porque há uma sintonia entre a realidade da rua e o serviço. E depois que eles entram, eles são os últimos a saírem. E muitas vezes, quando eles saem com dificuldade de escolaridade, muito institucionalizado, e muitas vezes sobra para ele a rua, então a continuação da onde que ele entrou, sobra para ele a cadeia, que é uma porta que está sempre aberta, e muitas vezes a violência e a letalidade. Então, esse tem sido, por isso que dialogar a questão da Minha Casa Primeiro, inclusive para adolescentes, o direito à moradia, a formas de moradia que possa dar essa sustentação, essa base estrutural para eles, para nós é fundamental. Essa resolução é importante porque ela foi feita consulta pública, acho que é um instrumento importante do Conselho Nacional, que é de ouvir também os segmentos da sociedade ou dos órgãos de Estado que lida com essa população, os especialistas. Foi importante também esse processo de nós conseguirmos ouvir amplamente os vários segmentos, tanto estatais como não estatais, que atuam com essa população. Então, no nosso entendimento, a tarefa maior nossa é continuar duas ações. Primeiro, ela tem que chegar, essa linguagem, esse conteúdo que está aqui, é necessário que chegue, estou terminando, é necessário que chegue numa linguagem mais simples, ao nosso povo, porque lógico que ela precisa, tem que ser bem amarrada, inclusive para não dar duplas interpretações e ela ficar uma resolução morta. Mas há uma necessidade porque esse instrumento dessa resolução, como nós fizemos com o Estatuto nos anos 90, ele vai para a academia, ele vai para os conselhos, mas ele vai para a periferia, ele vai para as vielas, ele vai para os barracos, ele vai para debaixo do viaduto, eles vão nos cruzamentos, eles vão na onde que estão o nosso povo, que é as crianças, adolescentes em situação de rua, os adultos de rua, as mães grávidas que estão na rua, os homens, mulheres, os idosos. Entre eles aí LGBT, criança com deficiência, pessoas com deficiências, pessoas de outros países que se encontram na rua como local de sobreviver ou local de trabalho.
Então é isso, é a contribuição para a gente, é um prazer enorme. Ela vai sair do papel, nós vamos, ela é um instrumento a mais na nossa luta por direitos humanos. Obrigado, obrigado, Marilac. Um pouco emocionado, né? Porque ela tem vida nessa história. Eu também me emociono muito sempre que você fala, Marquinhos, porque você fala com muita verdade, você fala com muita propriedade, com muito conhecimento. Renan, estamos em meio-dia e 20. Você tinha pedido para sair esse horário? Eu não sei se você vai precisar sair, se mudou seus planos. É, eu vou ter que sair, infelizmente, mas eu já pedi o Uber aqui, estou esperando o Uber. Deixo já antecipadamente, vou conseguir acompanhando pelo YouTube, mas mandar um abraço a todos e todas, agradecer muito também, muito emocionado. É uma das coisas que eu fico mais feliz na minha gestão, que essa pauta da população em situação de rua sempre foi prioridade para a minha vida, e poder estar no CNDH tendo como essa prioridade, eu fico muito feliz, e que a gente possa seguir na batalha para efetivar essa resolução e que muitos pontos dessa resolução também possam ser transformados em lei. A gente tem aí um parlamentar também defensor dessa causa, eu fico muito feliz. Um grande abraço a todos e todas. Tchau, Renan. Senador Fabiano Contarato, foi uma honra muito grande conhecê-lo no Conselho Nacional de Direitos Humanos e ouvir suas falas muito sensíveis. Essa sua representação no Conselho Nacional de Direitos Humanos pôde trazer para a gente mais proximidade com o Poder Legislativo, mais propriedade, mais apropriação mesmo, das questões que a gente trata aqui com as questões que são tratadas no Poder Legislativo, com a elaboração das leis. Então, eu acho que é muito rica essa sua participação aqui. A gente tem nesse início da resolução algumas coisas, que são ditas e que só abrindo aqui um parênteses, quando a gente foi votar essa resolução, ela foi votada de forma unânime, mas a gente teve várias discussões, então às vezes as pessoas dizem assim, sim, mas isso é óbvio, precisa dizer isso, e a gente dizia sim, precisa dizer o óbvio. Um dos artigos óbvios, que precisou ser dito, o artigo 13, dizendo que configura violação de direitos humanos a suspensão e expulsão de pessoas em situação de rua dos serviços públicos como forma de solução de conflitos. Ou seja, quando havia um conflito no serviço público com a população, com uma pessoa em situação de rua, expulsa essa pessoa e soluciona o conflito assim, Então, assim, é preciso dizer isso. E a gente diz, é preciso dizer isso. É preciso dizer que a população, que a pessoa em situação de rua, ela precisa ter direito de acesso ao serviço, independente da vestimenta que usa. Então, assim, são coisas que a gente trouxe nessa resolução e que, às vezes, numa técnica legislativa pura, poderia parecer um excesso, Mas que, para a realidade que nós lidamos, nós trouxemos como necessário. E aí, então, eu passo a palavra com essa reflexão sobre esse significado para você nos trazer aí esse olhar de um parlamentar sobre a resolução e de um parlamentar que é conselheiro de direitos humanos. Boa tarde a todos e todas. Eu estou muito feliz. Luísa, você é uma pessoa que me inspira também. Assim como todos os conselheiros e conselheiras, eu vocês estão me ouvindo? Está tudo bem? Está, né? Está tudo bem, está tudo bem. Estamos tá te bom. Ouvindo, então, é que agora estamos com você grande na tela. Ah, tá bom, perdão. Então, eu estava aqui ouvindo atentamente e isso que você falou de estar expresso lá no artigo 3º da resolução, tem que ser dito? Tem que ser dito, sim. Aliás, me fez lembrar o Platão, quando ele fala que a sabedoria está na repetição. A gente tem que estar repetindo continuamente essas violações que estão sendo implementadas pelo Estado. Se o Estado brasileiro não sabe quem são essas populações, quem são essas pessoas, como elas sobrevivem, quais são as necessidades dela, o Estado erra radicalmente nas políticas públicas na qual ele é o detentor desse poder.
E não só isso, ele aprofunda as desigualdades, ele aprofunda o preconceito, o abismo, a discriminação, a violência e o descaso com essa população em situação de rua. Eu costumo falar que, assim como a população de rua, tem a população LGBTQIA+, tem as mulheres, tem os negros, as pessoas com deficientes, e eu fico triste quando eu vejo as pessoas falando assim, as minorias não são minorias. Na verdade, são maiorias minorizadas. É isso que nós temos que entender. E que o Estado brasileiro está sendo o principal violador desses direitos. Eu fico assim, estarrecido, e eu queria, e aí eu faço até uma provocação, tanto ao próprio Ministério Público, como fiscal da lei, e a própria Defensoria Pública, seja estadual ou da União, eu queria ver se em cada circunstância dessa fosse acionado o Estado em ação indenizatória por ele descumprir as garantias constitucionais, porque não basta estar no artigo 6º da Constituição Federal que todos temos direito à saúde, educação, moradia, lazer, vestuário, higiene, se ele garantiu isso, e isso é um direito humano essencial, não só um direito humano essencial, mas um direito constitucional, sendo que no Estado Democrático de Direito a espinha dorsal é a Constituição Federal, se o Estado brasileiro está negando isso a essas pessoas, saúde, educação, você vê, eu tive que entrar com um projeto de lei, 4498, para que determine o IBGE a inserir as pessoas em situação de rua. Porque essas pessoas, elas estão efetivamente invisibilizadas. Como nós não temos estatísticas de violência com relação a essas pessoas, como nós não temos estatística de violência com relação à população LGBTQIA+, porque o Estado criminaliza a pobreza. Porque o Estado, e eu falo isso com conhecimento de causa, com modéstia inclusa, porque eu fui utilizado pelo Estado por 27 anos como delegado, agindo de forma contundente, contra pobres, afrodescendentes e semi-analfabetos. Essa é a triste realidade. Então, eu verificava na minha vida profissional, e a Luísa tem certeza que sabe disso, de que quando há uma morte de uma pessoa em situação de rua, qual é o interesse do Estado em apurar aquela morte? Agora, quando há uma morte de uma pessoa, de um jovem classe média, faz-se reconstituição de crime. Eu fui titular na delegacia de crimes de trânsito, que não é um dolo, não há esse dolo efetivo, né? Qualquer um de nós pode desenvolver, mas tive que fazer reconstituição, porque tinha vários pedidos, vários advogados. Quer dizer, a forma como o Estado tem agido para garantir o acesso dessas pessoas aos direitos humanos essenciais, aos direitos constitucionais, estão sendo sistematicamente violados. E ela é discriminatória, ela é preconceituosa, ela criminaliza a pobreza. Então, não é simplesmente garantir um direito A ou B, porque esse direito humano, ele é, ao mesmo tempo, abstrato, mas ele é interdisciplinar. Ele envolve todos os segmentos para trabalhar em rede. Eu não tenho como falar que para a pessoa vou ter uma política de ação social para a população de rua. Não, você tem que ter... O Estado tem que... É um só. O Estado tem que dialogar. Então, essas pessoas estão tendo atendimento odontológico, estão tendo atendimento de saúde, estão tendo moradia, estão tendo vestuário, estão tendo... O que, que está sendo dado? Porque elas ficam na invisibilidade e mais de 70% dessa população de rua... elas não têm acesso a um direito que é o Bolsa Família, por exemplo. E isso é uma triste realidade. Então, o Estado, ele sistematicamente, ele viola, ele nega esses direitos, ele criminaliza a pobreza. Mas eu queria ver, efetivamente, se o Estado fosse demandado de cada ação. E aí eu falo até mais, talvez radicalizando, para cada crime. Porque quando você tem lá uma vítima de um roubo... ou de um homicídio, ou de um estupro, houve uma ineficiência do Estado, porque o artigo 144 é claro, a segurança pública é direito de todos, mas é dever do Estado. E a responsabilidade do Estado ela é objetiva. Então, você imagine se todas as pessoas que tivessem seus direitos negados, e aí eu faço essa provocação para a população de rua, começasse a acionar o Estado. Para acionar o Estado, eu tenho direito à saúde, eu tenho direito à educação, eu tenho direito à moradia, você está me negando isso sistematicamente. Nem no IBGE
eu entro na estatística. Nem documento você me dá. Eu não sei nem sequer qual a minha idade. E isso é muito sério. Qual é a identidade que essas pessoas têm? Então, além de eu ter apresentado esse projeto de lei, eu oficiei a presidente do IBGE solicitando a imediata inclusão da contagem da população em situação de rua no censo de 2020, prorrogado para 2021. Então, o que eu posso fazer? Claro, que nós temos muita forma de atuação agora na pandemia. O que está sendo feito para dar visibilidade a essa população que está mais sofrendo, que sofre demais? Então, aqui, essa minha provocação é extremamente positiva, porque eu amo vocês, do fundo do meu coração, e que eu estou à vontade para falar isso, porque é falar o óbvio, é falar, olha, o Estado brasileiro está negando a essas pessoas o direito elementar. O Estado brasileiro está negando, está querendo cercear, está querendo colocar como se fosse resolver o problema daquela forma, quando o lar tem uma identidade, o lar tem a sua digital, o lar é isso que todos nós almejamos, é isso que eu quero para essa população de rua. Ninguém está ali porque quer, ninguém está ali porque... Não, elas precisam de um apoio e é necessário que o Estado brasileiro assuma essa responsabilidade, porque se ele não assumir essa responsabilidade, ele está pecando. E a omissão dele é tanto penalmente como civilmente relevante, conforme determina o artigo 13 do Código Penal. A omissão é penalmente relevante quando a gente tenha por lei a obrigação de proteção, vigilância e cuidado. Então, infelizmente, o principal violador desses direitos para essa população, que infelizmente continua invisível à luz, inclusive, das estatísticas, como que eu posso falar que o Estado implementa medidas de políticas públicas para essa população se eles não sabem nem quem são essas pessoas? Eles não sabem nem como vivem essas pessoas. Eles não sabem nem como elas sobrevivem. Eles não sabem nem do que elas precisam. Como? Que política pública é essa? Ela está sendo direcionada para uma ala. E isso nós não podemos admitir. Isso nós não podemos admitir em nenhuma hipótese. E nós temos que estar sempre falando isso, sim. Onde tiver oportunidade, deixa a pessoa ficar com o nariz virado para você, porque você tá lutando, porque nós temos que ter a sensibilidade de se colocar na dor do outro. Eu acho que é esse o grande exercício que eu tento fazer como cidadão, como ser humano. O que eu queria, né? É aquele o imperativo categórico de Kant, age de tal forma que seu comportamento se torne uma lei universal. Olha, o meu comportamento, se ele fosse uma lei universal, ele ia atingir um maior número de pessoas? Se a resposta for sim, eu vou continuar agindo. Se não, eu tenho que mudar. E isso nós temos que mudar enquanto cidadão, enquanto parlamentar, enquanto membros da comunidade, enquanto pessoas em situação de rua, enquanto agente público, agente político, funcionários públicos. Nós temos que mudar. E a nossa obrigação é cumprir aquilo que está na Constituição Federal. Porque eu não posso falar todos somos iguais perante a lei sem distinção de qualquer natureza quando essa igualdade ela não é uma realidade. Todos temos direito à educação, saúde, moradia, habitação, lazer, vestuário, higiene, se isso não é uma realidade. Se o Estado ele nega isso, se o Estado criminaliza a pobreza, se o Estado trata de forma diferente o crime de acordo com a cor da pele, de acordo com o status, de acordo com que da situação financeira, isso é muito grave, isso já foi estudado por um criminólogo chamado César Lombroso. O Estado reproduz César Lombroso. Quando eu vejo a polícia dando geral em jovens na periferia, em bolsões de pobreza, como se o pré-requisito para ser criminoso fosse ser pobre. Quando os crimes que maior prejuízo, quem pratica, são os políticos. Quando desvia a verba da saúde, quando desvia a verba da educação, quando não implementa políticas públicas para atingir e abraçar e acolher essa população em situação de rua, que estão invisíveis, mas que eu sempre vou usar esse termo. São maiorias minorizadas que têm que ter vez, voz, e que têm que ter assegurado os seus direitos já estabelecidos, tanto na Constituição Federal, do dia 5 de outubro de 88, mas também nos tratados e convenções internacionais dos quais o Brasil é signatário. Então, eu quero aqui me colocar à disposição de todos vocês e falar como que eu tenho uma paixão pelo CNDH
e falar que essas, todas essas pautas que envolvem os direitos humanos me inundam como se eu não conseguisse respirar, de tanto que me faz sentir como verdadeiramente eu sou. Porque essa vida da gente é muito curta. Eu estou aqui hoje, não sei se eu vou estar amanhã. Mas qual foi o legado que eu deixei? Qual foi a digital que eu deixei? O que eu pude fazer para construir uma sociedade mais justa, fraterna e igualitária? O que eu pude fazer para diminuir o abismo existente entre os milhões de pobres e a concentração de riqueza na mão de tão poucos? O que eu pude fazer para efetivar esses direitos constitucionais expressos na nossa Constituição da República Federativa do Brasil? Essa é uma pergunta que eu me faço sistematicamente para jamais buscar a perfeição, mas sim o aperfeiçoamento, me aperfeiçoar enquanto ser humano, enquanto cidadão, para construir essa sociedade melhor, porque eu não tenho dúvida que ser cidadão não é apenas viver em sociedade, mas transformar essa sociedade. Um beijo carinhoso. Muito obrigada, senador Fabiano. Eu acho que se aborda uma questão, né, você traz a questão dos dados, né, que justamente dialoga com a questão da visibilidade e invisibilidade da população em situação de rua, a necessidade, de fato, das pessoas em situação de rua serem contabilizadas pelo IBGE, né, que na verdade contribui com essa invisibilização quando conta pessoas a partir dos domicílios, né, e as pessoas sem domicílio, né, que é a grande pergunta. Mas eu acho que a resolução traz esse desafio e traz também o desafio de romper com a lógica, né, da discriminação, do preconceito, que são autorizados, na verdade são quase que exigidos, né, especialmente dos agentes públicos, né, que atuam de forma muito discriminatória em relação a essas pessoas. Então, assim, o desafio que a gente tem de capacitação dos serviços, né, e o desafio que a gente tem de participação das pessoas em situação de rua no controle social e na elaboração de políticas públicas. Marquinhos, eu vou pedir para você abrir sua câmera para a gente fazer aqui uma última rodada nesse bate-papo dessa parte geral, em que eu gostaria que você e senador Fabiano Contarato falassem um pouco desses desafios, né? Os desafios da capacitação, do rompimento com o preconceito e o desafio da participação das pessoas em situação de rua na elaboração e controle de políticas públicas. Então, eu vou começar. Quem gostaria de começar a falar? Marquinhos, começa, então. E aí a gente faz uma rodada um pouco mais rápida, né? Para aí a gente também já ir encaminhando para o final. Tá certo. Obrigado, Luísa. A população em situação de rua, a gente muito tempo, você tem uma ideia, né, dessa coisa de participar. Nós fazendo acompanhamento aos meninos trabalhadores, os meninos que trabalhavam, e nós oferecíamos no espaço as melhores atividades socioculturais. E havia uma dificuldade enorme dos meninos estarem participando. E depois de muito tempo a gente vai, né, percebendo tal, e a questão que estava por trás era o direito ao lazer, o direito à não exploração, o direito à cultura, acesso à cultura, e ao mesmo ponto a dificuldade da realidade, que era a dificuldade seguinte: se ele saía do ponto dele, se ele deixasse de estar na praça, se ele deixasse de estar tomando conta de carro, aquilo ali teria um impacto naquela renda que para ele é fundamental quando nós estamos falando da extrema pobreza. Então, quando a gente joga isso, amplia isso para controle de política pública, para participação, há uma necessidade estratégica do fortalecimento das organizações que atuam com esses atores, que é só... Já falava um amigo nosso, dizia assim: olha, o Marquinhos sozinho é só o Marquinhos. Os trocentos Marquinhos que tem aqui,
Hoje, as milhares de pessoas que, lamentável, estão na rua. Mas, quando a gente se junta, a gente vira um ser social. A gente vira uma força política, uma força social. E, nesse momento, eu faço parte da sociedade de forma organizada para alterar. Então, uma coisa que se avançou muito nos nossos segmentos é dizer que não precisa, né, pode falar de nós, pode pesquisar, que ótimo. Mas nós também queremos estar nesse local, nós também queremos falar, nós também temos a nossa história para contar. Eu não vejo que tem um conflito. O que não pode, hoje, com esse processo histórico de emancipação, né, da chamada, na verdade, as maiorias que são colocadas como minorias, porque exatamente são minorias do ponto de vista político, são minorias, muitas vezes, do ponto de vista econômico, porque, por falta desse processo histórico, né, da dificuldade da auto-organização ou das dificuldades para se auto-organizar sem estímulo e com muito pouco apoio, não consegue a representação social nem a representação política. Então, para nós, é extremamente importante a resolução, volto a falar, porque para nós o queremos que ela abra o diálogo. Primeiro, a gente queremos conversar com os diversos conselhos. E outra coisa, para encerrando, sabe, senador e Luísa, não adianta, acho que a gente tem que avançar com a autocrítica. E uma autocrítica que eu trago para mim e para o campo, que eu sou militante de direitos humanos, é que não adianta, quando a gente for fazer as políticas públicas, criar exatamente uma secretaria ou um departamento para a Pop Rua, um departamento para nós. Quando nós estamos no poder e a gente coloca o nosso segmento na borda, porque ele não vem para o centro, ele termina coordenando uma certa secretaria, termina fazendo parte de um pequeno departamento. Eu acho que o grande desafio nós, aos segmentos que estão na periferia, é exatamente quando nós temos opção política de avançar de forma organizada e poder apoiar estrategicamente governos, é que nosso debate venha para o centro. Porque não é como o que nós percebemos nesse período é que a uma secretaria ela é importante, mas na medida em que nós também não fazemos parte de um governo do ponto de vista mais estrutural, a gente só fica naquele pedacinho, aquele ciclo passa e depois a gente continua muitas vezes ficando no mesmo lugar. Para isso, sempre aquela que eu falo, né? Sempre eu falo isso, né? É que eu digo o seguinte, nos anos 80, os meninos de rua foi o grupo social mais importante da área da infância inteira, 56 milhões de brasileiros e brasileiras, que foi para a rua, deixou a sua agenda específica para lutar pelo artigo na Constituição Federal e depois no Estatuto da Criança e Adolescente. 30 anos depois, um monte de iniciativas foram tomadas. 2020, o que tem? Desmonte de política para criança em situação de rua e os meninos de rua saiu da agenda pública. Está retomando agora, graças à iniciativa do CONANDA e do Conselho Nacional de Direitos Humanos. Saiu da agenda pública. Era o grupo, o segmento mais importante da área da infância. Saiu da agenda pública, mas não saíram das ruas. Então, acho que esse é o desafio nosso para a nossa... Nós vamos sair de minoria quando a gente trabalhar de forma... A questão da organização, a representação organizada. Eu acho que é isso. Muito obrigada, Marquinhos. Acho que sua reflexão é muito importante para a gente amadurecer enquanto sociedade democrática, né? Senador Fabiano. Bom, Luísa, eu concordo ipsi litteris com o que o Marquinhos disse, mas eu vejo que o grande desafio no parlamento, e aí eu estou falando lá no local que eu atuo diretamente, está em você sensibilizar os parlamentares e fazer com que eles entendam que todo poder emana do povo. É mais uma vez falar o óbvio, isso é constitucional, está na Constituição que todo poder emana do povo e deve ser exercido pelos seus representantes. E que os parlamentares eles têm que derrubar os muros do parlamento e interagir diretamente com os problemas sociais e com a própria sociedade, que é o destinatário do nosso mandato. Então, eu acho assim... Quando se fala que, e não estou sendo pessimista, muito pelo contrário, eu estou assim, imbuído de muita coragem, força, fé em Deus para estar perseverante, mas nós temos que ser realistas. Quando se fala assim, o Congresso Nacional representa a população brasileira, isso é uma mentira. O Congresso Nacional representa castas,
Né? A comunidade de qualquer segmento religioso elege um parlamentar, ele vai lutar pelos interesses daquela categoria, os policiais elegem um policial, ele vai lutar pelos interesses daquela categoria, os médicos, e assim sucessivamente. Agora, a grande massa da população brasileira, veja que nós estamos falando que 70 milhões de brasileiros e brasileiras estão em situação de pobreza ou extrema pobreza. Nós estamos falando que 459 municípios no Brasil estão em situação de pobreza ou extrema pobreza. Nós viemos de uma reforma trabalhista em 2017 que vilipendiou os direitos dos trabalhadores e que só aumentou a informalidade e o desemprego. É mais gente na rua, é mais gente em situação de rua, é mais gente que não tem, que está sendo negado sistematicamente todos esses direitos. E aí a minha fala como de reflexão para mim mesmo, junto com o parlamento, é o que o parlamento está dando de resposta para essa população. O parlamento também está sendo conivente com isso, porque isso não é só uma postura do executivo. Se a Câmara Federal e o Senado Federal também negam o óbvio, eles também estão sendo coautores dessa prática criminosa, genocida, que está acontecendo e subjugando toda essa população que encontra-se em situação de rua, que sequer, volta a frisar, tem uma carteira de identidade. Muitos não têm nem a idade que têm. Muitos não têm direito à Bolsa Família, que é um programa de assistência social do governo federal. Então, eu acho que o grande desafio no parlamento da gente fazer com que os parlamentares se contaminem com essa corrente do bem, se contaminem com essa sensibilidade de ter a humildade de se colocar na dor do outro. Eu acho que é isso que falta, porque do jeito que está, infelizmente, não é isso que está acontecendo. Você tem lá a comunidade, o povo do agronegócio, elege um parlamentar e vai lutar pelo agronegócio. E aí, outro, já por duas ou três vezes, como eu falei da sabedoria na repetição, eu sempre falei, tempos atrás, numa sessão, eu falei, olha, mais uma vez nós estamos aqui, homens, brancos, ricos, engravatados, decidindo a vida de milhões de pobres. Né? Qual é a representatividade que essa minoria, que não é minoria, são maiorias minorizadas, estão tendo nos parlamentos, nas câmaras de vereadores, nas prefeituras, nas assembleias estaduais, na Câmara Federal, no Senado, no governo do Estado, e assim sucessivamente. Então, essa participação social, essa possibilidade de você se sensibilizar, de fazer parte das comunidades de base, do centro comunitário, de organizações não governamentais, de se mobilizar, de interagir, de cobrar do parlamentar o seu papel, cobre, vamos só, não vamos lavar as mãos, mas cobre do parlamentar, bate na porta do parlamentar, manda um e-mail para o seu deputado federal, para o seu senador, para o seu deputado estadual, denuncie aquilo. Eu acho que é isso que falta, do parlamentar, ele entender da relevância e da necessidade de lutar para essas pessoas que mais precisam. Porque se você falasse assim, Fabiano, qual o seu sonho enquanto senador? O meu sonho é muito utópico, mas eu queria muito e quero e vou lutar para diminuir esse abismo entre os milhões de pobres e a concentração de riqueza na mão de tão poucos. Eu acho assim, que é uma forma de violência sistematizada que essa população sofre e que são, em todos os aspectos, além de ser uma violência sem acesso à saúde, educação, moradia, lazer, identidade, sem direito de cidadania, ainda há uma outra violência, uma violência praticada pela própria sociedade, quando tem um preconceito exacerbado, uma discriminação, quando violenta essa população. E aí vem uma outra violência, quando o Estado, que detém essa persecução de crimes, vamos dizer assim, que está ali para fazer uma apuração de um crime qualquer que tenha como vítima essa população de rua, ele fecha os olhos, ele fica deitado eternamente em berço esplêndido. Infelizmente, é isso que acontece. Eu acho que o desafio para nós parlamentares, e se depender de mim, eu vou estar sempre falando ao pé do ouvido das senadoras para tentar sensibilizar, dos senadores, e sempre que tiver oportunidade vou falar, vou estar falando, estarei lutando e colocando o meu mandato à disposição dessa população que sofre em todos os aspectos, que são vítimas do próprio Estado.
Obrigada, senador Fabiano. Muito obrigada, Marquinhos. Eu acho que essa nossa conversa de hoje... Obrigada, Leonildo, que esteve tão rápido conosco. Que pena não ter podido ter mais tempo do Leonildo aqui, que traz tanta inspiração para nós e tanta cobrança e tanta fala de luta bonita, que essa luta é bonita mesmo. E Renan, que não pode permanecer conosco até o final. Todas as companheiras e os companheiros que estão aí nos assistindo, nossos companheiros de elaboração conjunta dessa resolução, todas essas pessoas que participaram, contribuindo, criticando, sugerindo, e para que a gente pudesse ter esse documento tão importante. Nós estamos muito felizes, né? Nós no CNDH, estamos muito felizes com essa resolução. Essa resolução ela teve a possibilidade de ter sido aprovada com unanimidade, né? Isso é um marco. Isso não significa que ela não tocou aspectos sensíveis e aspectos conflitantes, mas significa que nós partimos para uma elaboração com base no diálogo. Então, assim, ela conseguiu, a gente conseguiu, a partir do diálogo, trazer uma normativa que atendesse, né, a todo o conselho, de forma que a gente pudesse ter essa votação unânime de aprovação. E o que a gente espera, de fato, é que a gente agora possa trazer essa resolução para o palco, né? Para o palco das políticas públicas, para que ela, de fato, ela possa ser um instrumento orientador de práticas cotidianas, né? Que as ações cotidianas nas políticas, nas várias políticas públicas, e aí a gente está tratando aqui de educação, de saúde, de assistência, de segurança pública, do sistema de justiça, de cultura, esporte, lazer, de trabalho, da segurança alimentar e nutricional, né? Então, em especial, eu não falei, mas em especial a gente está falando do direito à cidade e do direito à moradia, né? Esse direito à moradia que, na verdade, ele é o carro-chefe, aí vamos dizer, da nossa resolução, porque no que diz respeito à política para a população em situação de rua, o entendimento é que nós precisamos começar pela moradia, né? Então, eu acho que essa resolução ela traz essa amplitude toda nessa perspectiva de ser uma ferramenta para que a gente rompa com as discriminações, com os preconceitos, com o desrespeito, com a invisibilidade das pessoas que por qualquer motivo que seja, elas têm o direito de estar, de viver e de conviver nas ruas, né? Então, eu acho que é essa a mensagem dessa primeira, da nossa primeira live. Nós seguimos com as próximas segundas-feiras, com outras lives, né? Sempre abordando a resolução em outros aspectos. A nossa próxima live, no dia 23 de novembro, vai tratar de saúde e segurança pública. No dia 30 de novembro, nós teremos assistência social e sistema de justiça. No dia 7 de dezembro, educação e trabalho. No dia 14 de dezembro, direito à cidade e à moradia. E no dia... não temos ainda uma última data. O direito das mulheres e pessoas LGBTI. A gente está com essa perspectiva desse debate constante e a gente espera que na próxima gestão do CNDH também os novos conselheiros continuem com essa movimentação, porque a gente precisa realmente romper com a invisibilidade e a gente precisa romper com o preconceito, com a discriminação, e nada melhor do que falar, né, sobre as pessoas em situação de rua e trazê-las para falar conosco e poder debater esse assunto e essa amplitude de direitos para que a gente consiga vencer esse desafio. Então, muito obrigada a todos e todas. Gostaria de perguntar, Marquinhos, senador Fabiano, se querem ainda fazer alguma fala. Só agradecer e me colocar à disposição. Muito bom estar com vocês. Ok,
Que bom, Marquinhos. Marquinhos, vou deixar você encerrar a nossa live, tá bem? Você é um poeta. Não, é porque você tem sempre uma poesia. E você tem um jeito de trazer as situações que você consegue contemplar todo mundo que está assistindo. Então, assim, eu gostaria de entregar, então, para você, de fato, o nosso encerramento da nossa live. Tá bem? Obrigado. Não, eu agradecer. Acho que esse ano a gente termina com isso, né? Com todas as dificuldades, com essa pandemia. A gente fica feliz, né, sabendo que a gente conseguiu mais um instrumento importante de um grupo com a sensibilidade única. Não podia ser em outro local especial que o Conselho Nacional que pudesse juntar pessoas tão boas, tão dignas, comprometidas com a sociedade brasileira, comprometidas com a democracia. Então, fico muito feliz, e a nossa comissão, especialmente o nosso conselho, agradecer ao Renan, né, agradecer ao nosso vice-presidente, que representa a sociedade civil, o Léo Pinho, agradecer ao nosso presidente, o Renan, o nosso querido senador, o Fabiano Contarato, e a Luísa, junto, lógico, com o meu companheiro de todo o tempo da nossa comissão lá, que é o Léo. E esse processo agora que se inicia, o processo eleitoral, que a nossa comissão permaneça atenta, atuando, e que o nosso conselho não perca uma das virtudes dele, que é sempre o debate dele estar sempre conectado com o que a rua organizada está dizendo. E eu acho que isso, para mim, eu fecharia desse jeito. Um abração para todo mundo, e até sempre, Luísa. Até mais, Fabiano. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, até. Pronto. Valeu, gente. Valeu, Luísa. Tudo certo. Tudo certo. Encerramos, então. Encerramos. Valeu, gente. Muito obrigada pelo apoio de vocês. De nada. Vambora. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Até breve, pessoal. Thank you.